aí, estamos de volta com o nosso programa da comunidade. A gente já teve a Ed aqui, que vai trazer hoje uma mousse de chocolate fit, saudável, nada de origem animal, a gente vai trazer para você. E puxando essa conversa que a gente sempre tem com a Ed, que você sabe que toda quarta-feira é dia de menu saudável, hoje é dia de prevenção à obesidade, nada mais justo do que a Ed trazer para a gente essas super dicas de comida saudável e a gente também trazer para você que está aí do outro lado, a endocrinologista, a doutora Ellen Agapito. Acertei? Ellen Agapito, que vai conversar conosco sobre obesidade, essencialmente obesidade infantil. Você que está aí do outro lado sabe que, como o Ivan Nascimento estava da pouquinho aqui soprando aqui no meu ouvido, é de pequeno que a gente torce pepino e, de preferência, come esse pepino também, né, doutora? É verdade, faz bem. Bom dia para a senhora, tudo bem? Bom dia, muito prazer estar aqui com vocês, eu agradeço o convite, estou à disposição. Olha, a gente foi às ruas, obviamente, né, com algumas perguntas, para nesse dia a gente trazer essa conversa com você que está aí do outro lado e principalmente tentar lidar com essa situação. Porque assim, é muito simples, gente. A gente adulto, nós tomamos uma decisão e nós mesmos coordenamos a nossa comida e fazemos nossas escolhas. A criança não tem essa responsabilidade, a criança não tem esse conhecimento e para a criança é muito difícil obedecer os pais e tirar da alimentação delas o que elas consideram como importantes. Como é que se lida com essas crianças? Bom, você lidar com a criança, a família tem que entender que toda a família tem que estar envolvida num processo. Eu sempre digo, às vezes, quando vem só a mãe ou só o pai, às vezes a gente precisa dos dois, às vezes a gente precisa da avó, da empregada, da babá que cuida, da cuidadora dessa criança. Porque se todas as pessoas não falarem a mesma linguagem, essa criança vai manipular a família para ela continuar comendo aquilo que ela quer. Eu vi uma vez uma criança que tinha diabetes, que ela já tinha nascido insulino-dependente, inclusive, e ela usava uma bolsinha, né, uma maquininha. Uma bomba de insulina, exatamente, que ficava ali na cintura dela o tempo todo. E como era difícil lidar com aquela criança. Era uma criança muito pequenininha ainda, quando eu a conheci, ela tinha por volta de 3 a 4 anos, quase 5, acho que ela tinha uns 5 aninhos, porque ela falava bem, né? E ela dizia assim, ela tinha acabado de almoçar e a família com aquela preocupação de introduzir saladas, frutas. Ela era filha de pai médico, de mãe enfermeira. E depois que ela acabou de comer, ela viu um pote de jujuba e disse, eu estou morrendo de fome. Uma criança de 5 anos tinha acabado de almoçar. Eu lembro dessa história porque a senhora acabou de dizer que a criança, se não tomar cuidado, ela manipula a família inteira. E imagina uma criança de 5 anos virar para o pai, para a mãe, para a tia, para quem quer que estivesse em casa, dizendo, eu estou morrendo de fome. É uma manipulação, porque ela tinha acabado de almoçar. É uma manipulação, porque na verdade, assim, a criança, ela deixa de comer aquilo que ela não quer. Ela diz que ela não quer, que ela não tem interesse, então muitas vezes ela pula uma refeição, chega uma fase em que os pais ficam extremamente preocupados, porque chegou a hora do almoço e a criança não comeu nada. E ele pensa, ele fica angustiado, ele pensa, meu filho não está comendo, ele não vai se desenvolver, ele não vai crescer bem. E aí a criança logo em seguida, ela pede um iogurte, ela pede um sanduíche, ela pede um doce. A goiabada que está lá na geladeira. Isso, e aí no afã de pensar, eu tenho que fazer ele comer alguma coisa, então eu gratifico essa criança. Outra coisa também que é muito comum é eu prometer um prêmio para que a criança coma algo saudável. Tá errado isso. Muito errado. Então eu digo assim, se você comer a sua salada toda, você ganha a jujuba de sobremesa. Ou um chocolate. Ou um chocolate, ou um picolé, ou um sorvete. Se você se comportar, você ganha. O que que eu estou dizendo para a criança? Eu estou dizendo para ela que comer aquilo é tão ruim que ela vai ter que ser gratificada para fazer. Ela vai ter que receber algo em troca. Então, eu estou dizendo que a comida saudável, ela não é boa por ela mesma. Que ela não tem valor em si. A gente tem alguma, assim, no estado do Amazonas, eu não sei se a senhora tem esses números, né? Mas aqui no estado do Amazonas, aqui na capital, tem muita criança obesa? Eu não conheço os números relacionados com crianças especificamente. O que nós sabemos de uma pesquisa do ano passado é que o Manaus
é a quinta capital mais obesa do país. Nossa Senhora. Nós estamos entre as cinco capitais mais obesas. O número é alarmante. Nós não temos... O calor tem alguma influência? Olha... Que a pessoa fica na Não, na literatura não existe nenhuma influência. Se você for perceber, o clima não é um fator influenciador, porque se você for observar, nós estamos próximo à linha do Equador, se você pegasse os países da África, também próximos à linha do Equador, você não tem essa mesma distribuição. Uhum. Eu acho que está muito relacionado com a cultura do pouco legume, pouca fruta e muito carboidrato. Muito Nós temos muita massa e os nossos carboidratos estão ficando cada vez mais refinados, mais industrializados. Então mais eu tenho empobrecidos nutricionalmente. Então eu criei a política do desembalar coisas e não descascar. É interessante, a gente vai já entrar nas perguntas das pessoas que estão na rua que estão querendo saber algumas coisas também sobre a obesidade infantil. Que eu ouvi uma vez a minha diarista que estava com um filho recém-nascido e ela disse assim, ela não estava amamentando, o bebezinho tinha acho que uns 3 meses, acho que por causa da agonia e tudo, que ela tinha que fazer as diárias para poder sustentar os filhos. E ela usou uma expressão que até hoje eu me recordo, isso já tem muito tempo, viu? Ela disse assim, eu tenho que sair rápido porque eu tenho que comprar a massa do neném. Então, o que, que ela fazia? Ela comprava aqueles mingaus, né? Que com muito açúcar, com muito sal, com muito sódio. E aí enchia a criança daquele mingau grosso, daquele leite grosso, para que ele pudesse dormir mais, para poder ela trabalhar. Sim. Então, a obesidade na cidade, como é a quinta maior, mais gorda, né? A gente é a quinta cidade mais que tem mais um índice maior de obesidade. Pode ter também, tem alguma coisa a ver com essa cultura, com esse fato, com essa dificuldade que a mulher manauense tem para sair, para trabalhar e deixar os filhos? Como é que funciona isso? Eu acredito que está linkado com hábitos em gerais. Você vê que nós temos alguns parques na cidade, mas também o calor não ajuda a população a sentir vontade de caminhar todo dia parques. Você tem, claro, por exemplo, a Ponta Negra, que no domingo fica lotada, mas você vê que durante a semana a frequência é pequena e você vê hoje as pessoas muito presas dentro de suas casas, querendo praticidade. Então eu quero comidas rápidas, eu quero ser prática, porque eu tenho muitas coisas a fazer, eu tenho muitas atividades a desenvolver, e aí as pessoas partem para a praticidade, que são essas comidas de baixo valor nutricional, mas extremamente calóricas, e também eu deixo de dar atenção ao tempo que eu deveria dar para atividade física. E a atividade física das crianças, ela é ainda mais negligenciada. Porque quando você fala para um adulto assim, você precisa fazer atividade física para que você se mantenha saudável, ele entende. Na mesma hora ele fala assim, realmente, doutor, eu sei que eu estou negligenciando essa parte. Mas quando eu falo para um pai e digo assim, o seu filho precisa fazer atividade física, eles olham para mim e falam assim, mas doutor, ele já corre tanto, ele não para quieto um segundo. Eles acham que o fato da criança brincar bastante, ser agitada, já é o suficiente. E não é. Não é, ele precisa de uma atividade. A gente mesmo sabe, quando a gente vai conversar com médico, endocrinologista, ele diz, você tem uma vida corrida, mas é preciso que você tenha aquela hora para atividade física, para monitorar a frequência cardíaca, para puxar ferro, porque músculo é imprescindível para poder manter os ossos saudáveis, para manter os órgãos saudáveis, para aumentar o metabolismo, não acumular gordura nos órgãos. Tem que ter realmente aquela hora para poder fazer atividade física. A nossa equipe de reportagem foi às ruas e vai trazer para a gente aí a primeira pergunta de quem está querendo saber, afinal de contas, sobre a obesidade infantil, quais são as causas, a culpa realmente é só da alimentação. Solta para mim aí. Eu gostaria de saber se a obesidade infantil é da genética ou é da alimentação. Olha a pergunta, é genética ou é por causa da alimentação? A pergunta é excelente e, na verdade, assim, obesidade é uma doença multifatorial. Nós temos fatores genéticos associados, então eu herdo uma herança de pai, de mãe ou dos dois, mas ela precisa de um ambiente favorável para se manifestar. Eu posso ter uma população imensa,
cheia de genezinhos mutados para obesidade. Mas se essa população não tiver acesso a nutrientes que excedam a necessidade deles, você não vai ver nenhum deles obeso. Então eu preciso de ambas as coisas. Eu preciso de todo um ambiente, e o ambiente começa dentro da barriga da mãe. O ambiente não começa do lado de fora, o ambiente começa na alimentação da mãe. É quando a mãe se alimenta de determinados alimentos que nós vamos ter manifestações no DNA chamados fatores epigenéticos. Então, o peso do meu bebê ao nascer já me diz se ele tem propensão para ser um adulto diabético, um adulto obeso. E aí, claro, a amamentação infantil imprescindível é uma prevenção para a obesidade. Você mesmo falou das massas, desses farináceos, né, que engrossam o leite das crianças. Então, quando eu amamento a criança por 6 meses de forma exclusiva, introduzo alimentos corretamente e ainda mantenho uma amamentação por um tempo, eu estou também prevenindo a obesidade. E é claro, sempre introduzir alimentos e lembrar que a criança precisa saber o real gosto. Não coloque sal. Não introduza açúcar. Uma criança jamais deveria ser apresentada ao açúcar antes dos 2 anos de idade, porque ela não precisa disso. O gosto da cenoura já é doce o suficiente para ela. Da beterraba. Da beterraba, a maçã, a banana super doce. A uva, uma delícia. Uva, abacaxi. Aqui nós temos tanta riqueza de alimentos com a frutose, né? E a criança vai... Que é o açúcar natural das frutas, o açúcar, né, natural, e a criança vai aproveitar. Olha, muito oportuna essa nossa entrevista de hoje, ainda mais com as pessoas que estão hoje aqui no nosso programa. O Bruno está com uma pessoa ali que eu admiro muito, que é a nossa querida de Neuza, que você já conhece muito bem, porque toda quarta-feira ela está aqui com uma alimentação saudável. A Edneuza, ela é vegetariana há 20 anos. Agora sim, ela é uma vegetariana estrita. Ela não come nada de origem animal. E aí, quando eu conheci a Edneuza, eu descobri que a Edneuza era muito amiga do Ivan Nascimento. E Ivan fez aquela pergunta para a Edneuza, porque a filha dela estava lá tomando um chazinho de gengibre. Quantos anos tem tua filha, Edneuza? Oito anos. A filha da Edneuza tem 8 anos, é a Fernanda, um beijo, Fê. E a Fê tava tomando um chá de gengibre. Aí Ivan Nascimento, né, que chega, né, daquele jeito que ele tava fora da dieta, né, ele chegou com aquela, né, daquele tamanho todo, né, Ivan, amor. Aí Ivan chega e diz, e ela tá no game também? Pois aí a Edneuza vira e fala, não, ela não joga não, né, Edneuza? Isso é importante tu falar, porque a pergunta que o telespectador fez ali na rua tem a ver com isso da genética, né? Tem a ver com isso daí. Aí eu conversando aqui com a Ed do Sabor Natural, Márcia, ela tava falando, né, que a filha dela já nasceu vegetariana. Já. Que história é essa para quem tá em casa, que às vezes não entendem, não entende, né, essa questão aí da pessoa, da criança já ser aí vegetariana. Como é que é? Então, desde como né, estávamos aqui ouvindo a palestra e ela conversando, desde quando eu soube que eu tava grávida, eu já comecei a introduzir os alimentos saudáveis, né? Assim, eu já tinha esse hábito, então. E aí eu comecei a utilizar ainda mais, né? E quando ela já nasceu mesmo vegetariana, nunca comeu carne, ovo, peixe, frango. E aí até hoje ela tem 8 anos de idade e ela come todos os alimentos. Claro que existem alguns que ela não gosta muito, né? Mas aí eu dou aquele que ela gosta. Mas ela já reclamou de alguma coisa, assim? Não, é mais assim, algumas frutas. Por exemplo, ela não gosta de mamão, não tem quem faça ela comer mamão. Ela come doce? Não, doce eu evito o máximo possível, né? Porque eu não gosto, eu sei desde quando ela nasceu que quando eu dava alguma coisa doce pra ela, eu percebia que ela ficava agitada, que ela ficava mais sapequinha, né? Então, assim, eu já percebi isso. Então, eu percebo que muitas crianças, às vezes, elas não se quietam muito, né? Por conta do açúcar. Uhum. Que aí tem uma energia muito grande, ela tem que gastar essa energia, né? Então, ela começa a correr, brincar e tudo. E aí, eu percebi isso nela desde pequena. E eu evito o máximo de dar um açúcar pra ela. Eu dou mais, assim, o natural mesmo. Então, tá aí. Essa é a prova, né? De que você, que de repente esteja grávida aí, já com seu nenenzinho na barriga, já pode aí cuidar da alimentação da criança que vai nascer daqui a pouco, né? Isso mesmo. Desde logo que você fique grávida, já procure aí entender que isso é muito importante. Porque aí os alimentos que você come, né, é os alimentos que elas estão comendo.
que o bebezinho ali está absorvendo e isso já vai gerar um hábito desde a barriga. Quando ele chegar, aí ele já vai ser bem mais fácil. Tá, né? Certo. Daqui a pouco tem receita aqui. De abacate, mousse gostoso de abacate. A gente vai voltar para a entrevista aí, Márcia. Olha, eu vou fazer uma pergunta aqui para a doutora Ellen, para ela dizer para a gente assim, é impressionante como influencia, porque a gente sabe que filhos de pais que bebem, de pais que usam drogas, tem 25% de chance, se for só um pai, se for os dois, 50% de chance de também serem alcoólicos e de também serem adictos. E é muito importante que nós lidemos com esse assunto, porque a alimentação, a má alimentação pode matar uma pessoa. E eu falo isso sem medo nenhum, porque a gente sabe que tem pessoas que morrem por causa do excesso de peso. Obesidade é uma doença que pode matar, então isso aí eu não tenho nenhum medo. Pode ligar para reclamar se quiser, mas eu não tenho nenhum medo, não. Quem está grávida hoje e está vendo o programa, está com 5 meses. Opa. E aí passou os 5 meses comendo lá um ovo com bacon, aquela carne com a gordura. Essa pessoa tem salvação? Dá para começar a partir de agora uma alimentação saudável que não influencie na saúde da criança? Olha, com certeza... Que influencia, melhor, né? Com certeza dá, né? Sempre é tempo. A gente tem que lembrar que com 5 meses, esse bebezinho ele já está inteiro formado. Eu já tenho todos os órgãos dele. Alguns estão em fase de amadurecimento, como o sistema nervoso central do bebê. Então, por exemplo, quando você deixa de comer coisas altamente gordurosas ou riquíssimas em doce, como o chocolate, você já priva o sistema nervoso central do bebê de fazer links que vão pedir por essas substâncias depois. A outra coisa importante é que esses últimos meses de gestação são os meses para a criança ganhar peso. São os meses para ela crescer, então eu tenho um desenvolvimento. Quando esse desenvolvimento é feito baseado em alimentação saudável, eu vou ter uma criança que nasce com peso apropriado, né, para a idade gestacional dela. Eu vou ter uma criança que nasce com comprimento apropriado e essa criança tem muito mais chance de ser um adulto saudável. Algumas pessoas chegam a comentar que a criança que não mama no peito pode ter alguma inclinação para ser um adulto obeso no futuro. Isso realmente procede? É um fator de risco para a obesidade, até por conta da introdução incorreta dos alimentos. Quando eu tenho amamentação até o 6º mês, é aleitamento materno exclusivo. Eu tenho quantidade de proteína, gordura, água, sais minerais, perfeito para o bebê. Sabe aquela receita feita à mão especificamente para aquele bebezinho? Agora, quando eu não posso amamentar, eu vou dar uma fórmula. E se eu tenho dinheiro, eu vou comprar uma fórmula mais cara, mais específica, obviamente. Mas e se eu não tenho? Como é que eu vou gastar 60, 70 reais numa lata de leite que não dura uma semana? Se for uma criança intolerante à lactose, então são 160. Exatamente. E aí o que que nós temos nesse caso? E aí nós temos a introdução de um leite que é de um outro animal, um leite que não é apropriado, ele é o leite de vaca, ele é o leite de cabra, mas ele foi feito para o filhotinho da vaca, para o filhotinho da cabra, mas não para o filhote de um ser humano. Então ele é muito mais gorduroso, ele tem uma carga proteica diferente. Hormônios. Tem hormônios? Olha, é discutível isso porque a indústria agropecuária diz pra gente que não, que tá limpando, né, essas vacas de hormônios. A gente não tá lá vendo a limpeza, a gente não sabe, então a gente não sabe se até que ponto. Agora, quando você pega um leite de caixinha, não tem como a gente entender que aquilo é um leite fresco. Ele é um leite... Gente, leite, se você deixar fora da geladeira, em horas ele danifica. Aí você imagina um leite de caixinha que passa meses numa prateleira. É, passa meses. Então não tem como eu entender que isso é natural. Não, simplesmente não é. Tem mais uma pergunta do nosso telespectador que foi abordado aí na rua pela nossa equipe de reportagem. Vamos ouvir. Uma criança obesa pode ter problema psicológico? Até o adulto, minha filha. Eu tenho um problema psicológico gravíssimo. Eu não posso comer alguma coisa fora da minha rotina que eu já fico... Pra que eu comi? Pra que não sei o quê? Imagina a criança sofrendo bullying na escola, né? Nós temos algumas coisas que são muito fortes.
Primeiro que nós temos o bullying muito forte. A gente tem que entender que criança não tem filtro. Ela vai dizer para o outro realmente aquilo que ela pensa e eles querem agredir o outro verbalmente. Isso faz parte da dinâmica ali da infância. Então, aquela criança que usa óculos, ela recebe apelido, a criança muito magrinha recebe apelido, a criança negra recebe apelido e a criança obesa recebe. O que que os estudos mostram? Que, infelizmente, se você coloca as crianças para fazer algum trabalho em conjunto, muitos levantamentos mostram que a última criança a ser escolhida é a criança obesa. Às vezes, uma criança portadora de necessidades especiais é escolhida antes da obesa. Eu escolheria o Ivan, se o Ivan fosse meu colega de classe, olha, ele é meio gordinho. Eu escolheria ele, tá, Ivan? Ivan, eu te escolheria, tá bom? Então, nós temos a criança ganhando apelidos, mas esse ambiente, ele pode ser danificado em casa, quando eu não abordo da maneira correta. Porque se um pai e uma mãe olham para uma criança e dizem assim, você não pode comer isso porque você está gordo, você não pode comer isso porque você precisa perder peso. Aquela criança veste o rótulo dela e ela pode simplesmente fazer o que nós chamamos de distúrbio de imagem corporal. E aí, mesmo que ela perca peso, ela não consegue se ver magra. Então, a criança, ela já se rotula como não normal, não bonita, não aceitável socialmente. Por quê? Porque muitas vezes a abordagem da família é uma abordagem extremamente negativa. Eu sempre converso com os pais e quando eu vejo que a situação está um pouco mais grave, eu encaminho para um psicólogo. O que que eu converso com os pais? Aborde de maneira positiva. Ao invés de eu dizer, não tome o refrigerante porque o refrigerante vai engordar você, por que não eu oferecer um suco de abacaxi fresquinho e dizer, olha que delícia esse suco de abacaxi, faz bem para o cabelo, para a pele, tem vitamina C, vai te deixar forte e inteligente. Eu abordei um outro lado. Eu abordei um lado positivo. O lado positivo da boa positivo. Alimentação. Você não foi uma pessoa positivo. Negativa. Mas geralmente as coisas são abordadas de maneira negativa e a criança, ela introduz isso e ela pode carregar esses conceitos de maneira permanente. E muitas vezes eu recebo adultos em consultório que realmente isso está de maneira permanente ligado tá ao que ele pensa de si e a sua relação com comida, que é muitas vezes uma relação bem doente. O que é que os pais têm que fazer? Quem agora está assistindo o programa em casa e resolveu dizer assim, chega, nossa família tem que mudar, a criança fulana está acima do peso, já está sofrendo problemas na escola, aqui em casa. Para a gente fechar aqui a nossa entrevista, que a gente está chegando ao fim da nossa entrevista, qual é o primeiro passo que os pais têm que fazer em casa? Bom, se o pai e a mãe percebe que a criança está acima do peso, se a criança já começa a chegar da escola chorando, dizendo ninguém quer brincar comigo, me colocaram apelido, fizeram musiquinha para mim, disseram que eu sou gordinho, você deve procurar ajuda. Procure um endocrinologista que atenda crianças, procure um endocrinopediatra. Essa criança vai ser avaliada hormonalmente, ela vai ser avaliada metabolicamente para ver se ela já tem alguma doença derivada, né, desse excesso de peso. Se a criança não tiver nada disso, provavelmente a abordagem vai ficar por conta de um bom nutricionista, que vai trabalhar um cardápio divertido, diversificado, colorido, que tem aquele dia que a criança vai comer uma coisinha diferente, porque nós temos que diversificar. A gente não pode também deixar a criança nunca mais vai comer doce, nunca mais vai comer tal coisa. Não é assim que funciona. Nem a gente funciona assim. Nem a gente funciona assim. Todo mundo assim. Que diz pra mim, nunca mais vai poder, eu vou comer o que eu não posso comer nunca mais. Então, a ajuda é muito importante. E muitas vezes essa ajuda, além do endocrinologista, essa ajuda passa pelo nutricionista e até pelo psicólogo para ajudar com que a família aborde de maneira correta o problema e não agrave ainda mais.
Doutora Ellen, muito obrigada por ter vindo hoje ao nosso programa para poder tirar essas dúvidas. Adoro essas conversas, adoro essa conversa de positividade, de melhorar a qualidade de vida da pessoa, porque a alimentação ou destrói ou constrói, e é preciso que a gente tenha essa consciência em casa. Muito obrigada. Imagina, eu que agradeço imensamente o convite de vocês e estou à disposição. À disposição, né? Hoje a gente recebeu aqui no nosso estúdio a doutora Ellen Agapito, nesse dia de prevenção à obesidade, que nós puxamos esse assunto para a obesidade infantil, porque a gente precisa lidar com esse assunto desde cedo em casa, e ela veio aqui esclarecer nossas dúvidas. Muito obrigada. Uma das alternativas para evitar o sedentarismo e, consequentemente, a obesidade é dançar. Dançar também emagrece, é uma atividade física, né, doutora Ellen? E super prazerosa. Não tem idade. Não tem idade, pode ser com criança, pode ser com adulto, pode ser sertanejo, pode não ser, né, Bruno? Bruno tá trazendo hoje aí música do programa, né, Bruno? É isso mesmo, Márcia Lasmar, eu já fiquei aqui, ó, ligadinho aí no que a doutora falou. Vou levar isso lá pra casa, porque tem muita gente precisando, viu? Olha só, e agora a gente tá aqui com ele, ó. Eu tô aqui, né? Eu tô aqui com o Daniel, olha aqui, ó. E meu amigo aqui, ó, Rick Júnior. Rick, anotou aí o que a doutora falou também? Sempre fazendo, cuidar da. Lá em casa tá tudo normal na tua casa? Sim, sim, com certeza. Os filhos também, a esposa. Tá certo. Vamos de música então, vamos balançar o esqueleto aí. Vamos lá. Rick Júnior, na pegada sertaneja. Vamos lá, Marcinha. Simbora! Arrocha aí! Eu disse 5 dias, 1 hora, 10 minutos que eu não te vejo. O relógio, quantas horas enquanto eu conto nos dedos? Todos os beijos que eu não te dei, a saudade acumulando, acumulando, eu já nem sei até que ponto eu vou aguentar. Eu tô ficando louco só de imaginar. E já pensou? Ar-condicionado, 15, a gente suando, a TV no volume mais alto e a gente se amando. O que é que cê tá esperando?